Paz do Senhor, irmãos amados. Fogueira santa, não fogo de palha. Seja fogueira santa, porque fogo de palha acende rapidamente apaga. Jesus não está procurando os fogos de palha. Eita glória! Vamos lá! Fazer uma fogueira, mas não caia na bobeira de fazer isso com papel. Com palha seca, mata o circo, só na vida esse fogo. Então isso não é o fogo do céu. Tem muita gente levando a vida assim, acomodado, dizendo prender. Ele acredita que Deus cura e batiza, mas só quer viver de bens e não defende quem assim. Desconfiado, nervoso, feito um leão e mentiroso, de gravata e com a Bíblia na mão. Se é cantor, canta um hino de poder, ele pula, sapateia, querendo aparecer. É conformado e diz que tudo é provação. Além de tudo é medroso, não usa fé. Vai lá no monte, ora quando a madrugada tem a vida amarrada e não sabe o que é, sabe? É tempo de orar e vigiar. Tem liberdade, deixa Deus usar, mas é preciso de discernimento a todo momento, pra não se enganar. Tem fogo santo de Deus no altar, tem brasa viva, lenha pra queimar. Quem é de Deus vai receber a bênção, mas o fogo de palha vai se apagar. E acho tudo normal e quer que todo mundo pegue e o pecado não faz mal. Com essa moda é tão fácil esconder, dando glória, grita pula, está cheio de poder. É tão comum hoje ver crente sem visão, obedecendo a voz do enganador. Se é congresso, o diabo faz a festa, é tanto falso profeta enganando até pastor. É tempo de orar e vigiar, tem liberdade, deixa Deus usar, mas é preciso de discernimento a todo momento, pra não se enganar. Tem fogo santo de Deus no altar, tem brasa viva, lenha pra queimar. Quem é de Deus vai receber a bênção, mas o fogo de palha vai se apagar. É tempo de orar e vigiar, tem liberdade, deixa